pessoal, mais um Deixa Comigo e o episódio de hoje é especial de Natal. Eu tô aqui embaixo do prédio de Paulinha, que é a leitora participante de hoje. E se vocês não assistiram ainda aos outros episódios, cliquem aqui pra ver. E se já viram, vem comigo que eu acho que o de hoje vai ser bem massa. Pessoal, essa aqui é a Paulinha, que eu já falei pra vocês, e ela é nossa participante de hoje. E apenas para dizer que esse é o primeiro Natal de Paulinha na Casa Nova, então o Deixa Comigo tem que ser muito especial hoje, porque primeiro Natal não é pouca coisa. Então, Paulinha, conta aí o que é que tu espera da decoração de Natal desse ano. Quero uma coisa minha cara, quero um Natal bem lindo, assim, dos sonhos, sabe? Porque eu já vi tanta coisa, assim, de antes, na internet, fora o que eu já esperava em casa, sempre foi muito mal a decoração, sabe? Molado, né? É, e aí eu ficava nessa, poxa, eu queria um negócio mais bonito, ter uma coisa mais, não tipo gastando horrores, mas uma coisa mais em conta, mas que ficasse, que remetesse ao Natal e que fosse bonito. Mais funcional também, porque a gente também vai trabalhar e tal, e não pode estar a sala toda, né, demais, né? E aí quando apareceu o que tu falando do quadro, aí foi a oportunidade pra ficar tudo bem fofinho. Então é isso, olha, fofinho é o meu esforço do dia pra ficar. Muito esforço. Trabalho vai ter. Total garantia, mas orçamento você conhece. Os 100 reais, os nossos queridos 100 reais, a nossa cédulazinha azul, que é o orçamento de todo o programa do Deixa Comigo. Então é isso. Me diga aqui, só aquela coisa que você me disse antes. Qual é a cor que você ama mesmo? Dourado. Nada direi a respeito. Apenas isso. Vou me calar.
essa moldura eu achei no lixo. Sério? Isso era um espelho velho, assim, muito fuleiro. Aí eu fiz meu namorado entrar no palco-metragem, pegar a moldura velha, porque é justo. O orçamento é tudo. Só tem 100 reais, minha gente. E no lixo é de graça. 0 reais. Então, aí a gente colocou dois barbantezinhos pra fazer um calendário do advento. Então, a partir do dia 1 de dezembro, todos os dias você vem aqui, tira um pacotinho, aí vocês abrem, tem uma surpresinha, que não é nada demais, mas é só uma... que massa! Uma graça à espera. A última vai ser no dia 25, que é o de Natal. Aqui é um floco de neve. Um floco de neve feito de palito de picolé. Aí, atrás tem as luzinhas, que... Eu achei que seria legal colocar as luzinhas por fora, mas eu achei que deixar por trás, assim, fica mais legal, porque explode o fio nesse caso. E pra não ficar tudo branco, porque eu imaginei que ia ser nessa parede aqui, se bem que daqui a pouco ela vai ser colorida, né? Vai ser mais branca. Mas aí eu botei as luzinhas azuis pra não ficar também morgada. Adorei. Achei lindo. O centro de mesa, que era uma coisa que eu queria desde o começo. E principalmente, eu queria muito, muito colocar essas arvorezinhas de cone. E eu sabia, assim, eu tinha essa vontade, sabia que não ia ter problema contigo, de entupir tudo de paetê. Encher tudo de paetê. E misturar com dourado e com rosê. E isso aqui, ó, são copinhos. Eu pintei a borda de cobre e coloquei as velinhas de LED dentro. Porque... Parece de verdade. Pois é, não, olhando de fora parece de verdade. Ninguém diz. Mas como tem muita coisa de papel aqui, eu achei mais seguro colocar de LED do que as velinhas comuns. E as bolas vieram só pra compor. O detalhe é que a bandeja é uma tampa de caixa de MDF, né? Que também custou 0 reais. Era uma caixa de... Uma caixa velha e a tampa serviu como bandeja. Deu certinho, poxa, que é a mesma forma da mesa. Então, e só um detalhezinho, é que eu peguei uma arvorezinha estilo da mesa e coloquei aqui junto com a vela também. Só para que tenha alguma conversa, assim, entre as duas coisas. Já que a decoração se concentrou mais nesse lado da sala, só que as coisas, assim, maravilhosas. Então, aqui já era a parede da tua árvore, né? Foi ótimo pro orçamento, que já tinha árvore. Já tinha árvore, já tinha bola na árvore, já tinha luz na árvore, tudo. Então eu só coloquei um detalhezinho, porque essa é a parede das molduras douradas. Então eu coloquei três moldurinhas douradas com um roll. Depois do Natal, o roll pode sair facilmente. Você coloca uma foto, um pôster, o que quiser, eu tenho certeza que não vai faltar. Deve ter uma pilha de impressões assim colando na parede. Só um detalhezinho de Natal. Caramba, porque a gente tem tanta coisa, guirlanda e tudo, que negócio tão cool. Veja só, todos os seus vizinhos têm uma coisinha na porta demonstrando que é Natal, menos você, então isso não era correto, não era justo. Então é só mais uma moldurinha dourada que também pode ser usada depois para outra coisa. Não é demais. Muito, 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 muito obrigada. Sempre que eu saio de um Deixa Comigo, eu fico pensando, caramba, como essa pessoa me deixou ir na casa dela, passar o dia lá, se separar de um cômodo da casa dela, mudar a rotina totalmente, só pra participar. Caramba, isso é muito legal. Então, assim, eu não poderia agradecer o suficiente. Muito obrigada. Obrigada por você tudo também. Então, olha, eu quero dar um abraço. Sentada mesmo. Obrigada, obrigadão. Eu adorei tudo, achei lindo. Tudo maravilhoso, tudo do jeito que eu queria, assim, bem simples e tudo muito bonito. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do Deixa Comigo. E se gostaram, curtam o vídeo e assinem o canal. Até o próximo. Tchau.